Fala, turma, tudo bem com vocês? Começando o vlog de hoje, né? O vlog de hoje tá aqui, ó. O V8ão já tá sincronizado, tudo pronto. Agora vai voltar as peças, as tampas, tudo, e vai começar a subir pro lugar. Aqui eu tô separando umas peças, olha só. Olha aqui que uma retífica ruim faz, ó. Aqui nós temos um jogo de pistão, que agora vai entrar num carro aqui, tá? E aqui nós temos um jogo de pistão que era zerado. E uma retífica que errou, um encamisamento, né? Um bloco que veio para nós encamisado. Encamisamento mal feito, como comeu a saia. Esse aqui ainda tem um pouco, ó. Ele tá mais folgadinho. Esse pistão aqui tem 5 centésimos de folga já. É muito. Dá para ajustar na camisa? Dá. Não tem problema. Mas isso aqui já tá morto, ó. Olha só. Pistão morreu. Pistão morreu. Pistão morreu e morreu com força. Isso aqui é erro de encamisamento. O pessoal não sabe encamisar um bloco. Acha que é só empurrar uma camisa de qualquer jeito. Acontece isso aí, ó. Tá? Então matou 4 pistões aí. Complicado, né? As bielas ainda são boas. A gente vai usar as mesmas bielas, sem problema nenhum. Mas o restante, vapo. Tudo morto aqui. Bom, vamos ver aqui. Aqui, tem uma X1 aqui com um barulho de suspensão. A gente vai botar no elevador e ver daqui a pouco o que que é, tá? O carro aqui é fantástico. E aqui nós temos uma 320. Ou é 328? Ou é 325? São tudo iguais praticamente, né? Vamos lá, olha. 330. Eita, nós. Não tô sabendo mais nem olhar o nome de BMW agora. Vamos olhar aqui. Olha aqui, galera. Vazamento por tudo. Retentor do volante. Cárter. Olha lá. Cárter vaza e vaza com força, ó. Tá vendo? E aqui é volante. É um problema meio crônico nas BMWs, vazamento de óleo. Não é um problema alarmante, um negócio que, meu Deus do céu, acabou meu carro, tudo. É só resolver. Troca a junta do cárter, retentor do volante, pronto. Vai resolver, vai andar muito tempo ainda. Um carro desse aqui, 2001, 2002. É, isso aqui é de 2000, 2005. Vai fazer o quê? É uma certa idade bem considerável, né? Você que nasceu aí no ano 2000, você já tá todo capenga, né, Dalva? Imagina um carro que trabalhou sem manutenção às vezes. Então, e agora o novo dono quer deixar o carro em pé. Mérito. E olha aqui, já tinha até assim. Você tá que nem dama da noite, né? Trabalhando deitado. Ai, metro. Ai, ai. É mérito trabalhar deitado? É. Tá bom. Aqui, ó. O jetão tá aqui no lugar, já o câmbio, né? Instalamos ontem. E agora colocando a frente. Daqui a pouco já faz o ar-condicionado. Feito, olha, do jeito que está aqui, colocando água no radiador e ligando o charge pipe, a gente já pode andar com ele para testar o câmbio, né? Se der algum BO, se eu montei o câmbio errado, já dá para tirar de novo, fica mais fácil. Tem que montar tudo, né, Dalvin? É meio caminho andado já. O que que você acha? Ah, vai dar bom. Vamos montar a frente ou vamos andar assim? Acho que testar assim primeiro, né? Mas vai dar bom. Não confiou em mim, né? Hein, Mori? Não confiou em mim, né? Não. Pode fechar tudo e ser lá com garantia. Não confiou em mim, cara. É, complicado. Ó, lá em cima tá saindo pintura. Tô, né? Você vai continuar deitado aí? Não, agora eu vou levantar. Acabou a mamata. Acabou a mamata, tá bom. Vamos lá. Fala, galera. Olha aí. Fala, nego, o que é que tá acontecendo aqui? Ganhei presente, ganhamos. Presente de quem? O pessoal da NSK que tá aqui de novo. Ô Ferreirinha, você não existe, hein, cara? Você não existe, aí, galera, né? A gente tem que visitar, sempre trazer conhecimento. Fora os catálogos que tá lá no carro. Não, é isso aí, galera. Mas Ferreirinha. Tem que fazer isso aí. Ó, vou mostrar aqui. A NSK, ele tá com o nosso peito, ó. Ó, NSK tá aqui. NSK do Brasil sempre junto com a gente aqui no canal, gente. Muito obrigado, pessoal da NSK, do Grupo Ferreirinha. Toda a galera que faz parte dessa empresa fabulosa, tá? E, ó, e a nega ainda ganhou um liquidificador. Bom, nega? Vou fazer um suquinho. Não tem mais desculpa, né? Tem que ter suco agora todo dia.
É isso aí. Não. Que... Oh, vocês estão brigando de estilete aí, velho? A Pelé é braba. A Dario não é fácil. Vocês são brabão, então, hein? Olha, cara. E aí, Feirinho, o que você achando do V8? Olha, pelo preço do combustível, né, só de bater a chave, eu acho que já bebe um pouquinho. É, a gente tá falando aqui de uma média de 2,5 km por litro. Mas deve ser... Ah, cara, é... Uma delícia, né? Dirigir com perdão da palavra, é tesão demais. É que eu não posso usar esse termo, desculpa. Mas não, quem me conhece no canal já sabe que a gente não é tão politicamente correto assim, a gente usa uns termos mais... Mas assim, ó, é incrível. A experiência, a sensação de dirigir um V8 é algo fora de série. Bom, assim que eu terminar um V8 aqui, eu vou convidar o Ferreirinha para dar uma volta, né? Para experimentar a sensação de andar no V8. Tamo junto, vou cobrar, hein? Pode cobrar. Vamos dar uma voltinha. Podemos, ó... Esquema ir pra praia, né? A tamanho está aqui perto. Partiu praia. Eu vou te convidar também para andar numa BMW que a gente vai treinar de montar Stage 2. Fechou. Aí você me diz. Ô, Valdir. E a minha moto? Tá. Deixa eu virar a câmera aqui. Olha só, vocês têm uma ideia. Ontem o Valdir me disse que tinha uma moto, modelo XYZ, não sei das quantas lá, que tava parada. Tava um precinho bacana e eu já botei na ideia assim, ó. Vamos comprar essa moto, vamos turbinar ela, né, Dalfo? Cadê minha moto, Valdir? Ô, pessoal, comenta aqui embaixo e escreve, cadê minha moto, Valdir? Bora lá. Não. É, galera, olha aí, ó. Chegou a M4 aqui. E aí, nega, tá apaixonada? Nossa. Nunca vou te dar uma dessa. Ai, amor, que injustiça. Eu acho que toda esposa merecia uma dessas, não, acho. Bom, galera, esse aqui é uma M4, tá? O motor é um S55. É um motor que originalmente tem um pouquinho mais de 400 cavalos. E nós vamos fazer uma preparação nesse carro. Nós vamos trocar o crank hub dele, para o pessoal poder subir tudo que dá de pressão, tudo que dá de torque aqui, fazer o mapa mais agressivo possível para virar uma das M4 mais fortes aqui de São José dos Campos. Esse carro aqui é simplesmente incrível. Olha só. Você pode ver que ele tem uma costura diferenciada no carro. Ele tem carbono por tudo. Tá? Isso aqui é carbono de verdade, não é adesivo. Tá? Então é um carro fantástico. Olha esse banco. Logo BMW nas portas embaixo. Soleiras M. Esse carro aqui, eu vou dizer, isso aqui é brinquedo de gente grande de verdade. Tá? Quando dizem o quão rico eu gostaria de ser, é nesse nível aqui. Galera, aqui a gente está vendo agora o motor é um S55. Motor 6 cilindros em linha, turbo. Ele é aplicado nas linhas M4. O que nós vamos fazer com ele agora aqui? Vamos baixar todo esse propulsor aqui. Vamos separar motor e câmbio. E vamos colocar esse motor no cavalete para trocar o crank hub. Tirar a tampa de válvula, cárter, tudo. Trocar a ponta do verebrequim, se dá para dizer assim num termo mais popular. Que é uma ponta onde ela não tem a possibilidade de rodar a engrenagem. Que é o que faz? A galera vai subir um mapa muito agressivo. E tem histórico disso rodar e acabar atropelando todas as válvulas do cabeçote. Então a gente vai fazer essa preventiva para que isso não aconteça. A gente vai instalar já downpipe, X-pipe e toda a parte aqui das polias. Eu vou tirar do porta-mala para mostrar para vocês agora. Tá aqui, galera. Aqui tá o do crank hub. Vocês podem ver que ele tem uma cinta que vai agarrar o parafuso depois. E essa aqui que é o segredo aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. Olha aqui. Essa polia, onde vai a corrente sincronizadora, ela é fixa. É uma peça só que está fixa aqui na ponta, veja aqui, na massa dele. Isso que se chama crank hub. E o que faz esse crank hub não rodar também? Essas estrias que tem aqui, ó. Essas estrias vão entrar no virabrequim, vão marcar ele e vão fazer uma engrenagem de travamento. Depois a gente entra também com uma cola de alta um travante químico aqui também para ajudar, tá? Tanto na rosca do parafuso quanto na estria, para nunca mais soltar isso aqui. Aí, meu amigo, você, dono de M4, pode subir tudo que dá de pressão, sem medo de ser feliz, que isso aqui nunca vai girar, nunca vai arrebentar o seu cabeçote. Aqui dentro está o downpipe, tá? De inox. Tá aqui o óleo Motu. Vamos entrar com 8100 X. E o filtro de óleo não vai ser diferente, vai ser um Hengst, marca alemã aqui, para ficar top.
Beleza, galera? Agora é o seguinte, vamos deixar a M4 aqui descansando. Próximo vídeo a gente vai começar a trabalhar nela. E vamos lá pro Jairão, que eu tenho que buscar algumas peças lá. É, galera, voltamos à oficina. Tá aí, ó. É a volta dos que não foram, né? X5 continua aí, 316 continua aí. X6M tá aqui esperando algumas peças ainda, tá? Eu não consigo finalizar ela por falta de algumas peças. Então, mas é aí. Ainda continua a venda, quem quiser, chama aí, tá? M4 já tá no elevador, amanhã começar a desmontar. Ó o jetão aí rodando já, né? O jetão já tá aí. Ó, tem uma Tiguan aqui, um representante do alemão também. Tem que ter uma invasão Peugeot, né? Ó, eu mal voltei, já deu cria, saiu, surgiu mais uma BMW aqui. Subaru tá lá no Jairo. Opa, mas tem mais uma BM aqui também. E essa aqui, vamos começar a montar o motor dela amanhã. Já, né? Amanhã chega lá as últimas peças. Bom, galera, eu tava lá no Jairo, não lembrei de gravar. Tava uma correria desgramada, porque eu fui em vários lugares hoje em São Paulo. Acabei de chegar, agora são 8 e pouco da noite. Eu cheguei uma horinha atrás, mais ou menos. Mas daí até que a gente conversar, alinhar as ideias aqui, deu uma 8 e pouco da noite. Mas é isso, é o vlog de segunda-feira que vai sair bem tarde, mas faz parte, né? Se você tá gostando desse modo de vídeo, comenta aqui embaixo. Se gostou muito, já se inscreve. Se gostou mais ainda, compartilhe o vídeo, né? Deixa aquele like. Muito obrigado pela sua inscrição, pela sua paciência, pela sua audiência. Até o próximo vídeo.